Ou seja, pessoal, eles são uns hipócritas, como todos os outros narcisistas também. Só que esses daí usam a sociedade, as comunidades, as famílias. Oi, pessoal, bem-vindos ao Saúde Consciente. Eu sou a Gabi Thomas, bem-vindos aqui, onde você aprende tudo sobre distúrbios de personalidade e como se recuperar emocionalmente depois de passar por um trauma. Hoje eu quero falar com vocês sobre outro tipo de narcisismo, porque muita gente fala: ah, o narcisista que eu conheço é exposto, mas ele não age assim, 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 ele age assado. Então, existe um outro tipo de narcisismo que é o narcisismo comunal. Narcisistas expostos, quanto os ocultos, podem também ser comunais. E é uma grande diferença se o narcisista é comunal ou não. E vocês vão entender durante esse vídeo. E além disso, como vocês sabem, também há um grau de narcisismo, né? Existem as pessoas que têm características narcisistas, né? Como todos nós temos características. E tem as pessoas que têm distúrbio de personalidade narcisista, que vai de um grau até o último grau, né, de intensidade. Então, uma pessoa pode ser muito mais narcisista do que outra, dependendo de quantas características elas têm daquela lista que eu já passei para vocês em outro vídeo. Vou colocar o link aqui para vocês verem. Mas esses narcisistas comunais é muito frustrante porque causa muita, muita, muita dissonância cognitiva das pessoas que são próximas deles. Durante o relacionamento, como também depois do relacionamento, quando o relacionamento acaba, eles conseguem suprimento de outra forma. Por exemplo, os narcisistas ocultos, eles conseguem suprimento se fazendo de vítima, de coitado, né? Os narcisistas expostos conseguem sendo o centro das atenções, isso e aquilo, não é? E os narcisistas comunais conseguem suprimento fazendo coisas para os outros. E é por isso que é tão difícil a gente ficar: mas será que a pessoa é narcisista mesmo? Porque ela faz o bem. A pessoa faz o bem para a comunidade. É por isso que vem o nome comunal. Tem a ver com comunidades. Então eles fazem o bem para uma comunidade. Então pode ser uma família, ou pode ser. Vocês vão entender durante esse vídeo. Eles fazem coisas para os outros, eles arrecadam dinheiro, fazem trabalhos voluntários. O ponto é que eles fazem isso para conseguirem validação. Então, mas a gente vai falar: ah, mas todo mundo é assim, todo mundo ajuda para conseguir pelo menos um obrigado, não é? Mas é aí que está o negócio. A gente faz, o motivo da gente fazer, o motivo dos empatas fazerem coisas para as pessoas, doarem o nosso tempo, doarem dinheiro, isso ou aquilo, é pensando na comunidade, é pensando no ato que vai ajudá-la, né? É diferente, porque os narcisistas comunais, eles pensam, o foco deles é na retribuição que eles vão ganhar, não no ato, não nas pessoas da comunidade que eles estão ajudando, é em como a comunidade irá enxergá-los, entende? Eles ficam atrás de admiração. Por exemplo, o narcisista comunal que você conhece, você vê na rede social que essa pessoa foi dar presente nas favelas no Natal. Então você vê um monte de foto lá do narcisista ou da narcisista com os presentes ou com as crianças da favela, sabe? Ele fez um ato de caridade? Sim, fez. Foi humanista? Foi humanista. Esse ato é humanista. Mas ele fez isso para colocar nas redes sociais, para mostrar para os outros, entendeu? Ele não fez isso para as crianças ficarem felizes. Eles fizeram isso para como o resto do mundo irá reconhecê-lo. E é por isso que eles fazem questão de tirar foto, de filmarem, de colocarem em todas as redes sociais que eles têm, sabe? Falarem para todo mundo, se acharem. E aí que você vê que eles podem ser expostos ou não, pela maneira que eles apresentam esses atos humanistas que eles fazem. Ou é como um narcisista exposto, né, que vai falar para todo mundo. Ou então vai ser aquele narcisista oculto: ah, tá vendo? Eu faço tanta coisa para as pessoas e é assim que eles retribuem. Não, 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 não. Esse é o oculto. Por isso que o narcisista oculto pode ser comunal,
E o exposto também pode ser comunal. É o jeito que eles apresentam. Eles colocam para todo mundo ver nas redes sociais e ficam lá assistindo as pessoas darem like, sabe? Assistindo as pessoas, vendo lendo os comentários, se achando. É isso que infla o ego deles, essa retribuição, essa admiração. E esse que é o negócio. Se eles não receberem a validação que eles estão esperando receber das pessoas na rede social, por exemplo, eles vão se vingar. Muitas vezes, ou quase todas as vezes, não vai se vingar nas redes sociais falando pros seguidores deles isso ou aquilo, sendo bravo com os seguidores. Mas eles vão se vingar em casa, perto das pessoas que conhecem eles, pessoas da família, os amigos mais próximos, são dessas pessoas que eles vão se vingar, porque eles ficam ainda mais hipersensíveis e irritados com tudo, porque eles se acham injustiçados, porque eles acham que eles merecem muito mais do que eles receberam pelo fato de eles terem feito isso ou aquilo para alguém ou para alguma comunidade. Um outro exemplo é uma pessoa que dá um dinheirão para a igreja. Um dinheiro, uma nota, doa e fala para todo mundo que doou, olha só, o meu cheque entrega, sabe? Quer que mostre no jornal, quer que fala na revista da igreja, quer ser mencionado, né? Isso acontece porque ele tá esperando, ou ela está esperando, que as pessoas da igreja, que o padre, que o, sei lá, o bispo, o papa, vá e fale para ele, como você é uma pessoa boa, Deus te paga em dobro, isso ou aquilo, entende? É o tipo de gente que, tipo, fazem festas enormes, gastam uma grana em festas enormes pra arrecadar dinheiro. Eles gastam uma nota pra fazerem a festa de arrecadação de dinheiro pra caridades. Mas eles podiam usar desse mesmo dinheiro já doar para as caridades, mas eles não teriam a admiração das pessoas, entendeu? Eles precisam dessa admiração, esse é o suprimento deles. São aquelas pessoas que fazem campanhas políticas e dão coisas para as pessoas se votarem. Então as pessoas ficam, olha que bonzinho que essa pessoa, olha só, ajudando as comunidades gratuitamente, né? Daí eles tiram foto, documentam, põe no website de todas as, tudo que eles fizeram pro bem da comunidade. Precisam que esses momentos sejam documentados por foto, por vídeo, cacete. Daí a gente fala, né? Bom, mas pelo menos eles estão fazendo bem de alguma forma. Eles estão doando dinheiro, eles estão fazendo trabalho voluntário, pelo menos eles estão fazendo alguma coisa boa, né? É. Pelo menos é uma coisa boa que eles estão fazendo, mas alguém está pagando pelas frustrações deles, porque nunca é suficiente. Lembra? Tudo que a gente faz para as pessoas narcisistas nunca é suficiente. E quem vai pagar são as pessoas que estão dentro da casa deles, morando com eles, pai, filho, esposa, mulher, namorado, namorado, o que for. Então quem sai perdendo e sofrendo os abusos narcisistas não é a comunidade, mas sim essas pessoas e também os trabalhadores que ajudaram voluntariamente o evento acontecer. Esses daí também podem acabar sofrendo nas mãos dos narcisistas, porque na frente de todo mundo eles são os bonzinhos, mas quando tá todo mundo lá tentando arrecadar dinheiro, ele tá chamando pessoas, eles podem ser pessoas muito cruéis do jeito de falar, não mostrando agradecimento por nada, sabe? Não sendo, não tendo empatia por ninguém. E daí vem o público, daí eles são os bonzinhos. Vocês conhecem gente assim, gente? Coloca aí nos comentários pra eu saber. Ah, e se você tá gostando desse assunto e quer saber mais sobre esse tipo de coisa, não esquece de me dar um like aí e se inscrever no canal se você ainda não se inscreveu, tá bom? Mas, gente, é por isso mesmo que é tão difícil sair de relacionamentos com narcisistas comunais por causa dessa distorção de comportamento, por causa dessa dissonância cognitiva que causa na gente. Né? Na frente dos outros, eles são maravilhosos, eles estão dando dinheiro, eles estão ajudando, eles estão tratando de graça, são médicos, são padres, estão ajudando, sabe? Mas daí com a gente, eles são os monstros. Então ninguém acredita na gente quando a gente vai pedir ajuda ou falar alguma coisa que os outros não gostem. E ninguém vai acreditar na gente.
Então, o mundo inteiro fica achando que essa pessoa é maravilhosa, santa e precisa da nossa gratidão. E você, querendo sair do relacionamento, você está sendo ingrato. Você tem que mostrar a gratidão e você está fazendo o oposto, sendo ingrato, falando mal. Então, a gente fica até sem poder falar qualquer coisa sobre eles para ninguém. A gente fica ainda mais isolado. Aqui mesmo no YouTube, gente. Eu fiquei sabendo, já fiquei sabendo de algumas pessoas que vieram falar para mim que muitas pessoas que fazem vídeos assim como esse daqui, falando sobre narcisismo, são de um jeito na frente dos vídeos, falando com as pessoas no vídeo, ensinando, passando conhecimento sobre narcisismo, para vender as suas consultas e para vender os seus programas ou sei lá o quê. E daí, quando essa pessoa consegue, esse narcisista comunal consegue a atenção e o dinheiro de alguém, daí quando a pessoa vai lá na consulta, eles arregaçam, acabam com a autoestima completamente da pessoa que estava lá atrás de validação, de carinho, de alguém para entender, de, sabe, de acolhimento. E recebe o oposto, ainda xinga a pessoa, fala que a pessoa está se fazendo de coitado, está se fazendo de vítima, isso e aquilo. Acaba destruindo. E daí, se você for essa pessoa e for falar para alguém, ninguém vai acreditar em você. Porque olha só como essa pessoa é ótima no YouTube, e olha só quanta informação boa. E vai cair em cima de você, te chamando de ingrato para baixo, né? E a mesma coisa acontece com padres, com pastores, com líderes religiosos, yogis, o que for. Acontece muito também. Eles conseguem esse cargo para passar coisas boas para pessoas, para ajudar, para passar a mensagem de Deus, sei lá o quê, sabe? E daí, quando você tá sozinho com a pessoa, ele acaba tirando vantagem de você, te manipulando. Mas para a população, eles se fazem de bonzinhos, de santinhos, para serem idolatrados. É isso que eles querem ser idolatrados, admirados. Mas quando você está de um cara a cara com a pessoa, você vai perder. Porque a pessoa vai falar o que quiser para você e ninguém vai acreditar em você. E com a família é muito horrível, porque eles castigam, se vingam de coisa que não tem nada a ver com a família, de assuntos que não tem nada a ver. A pessoa já chega de mau humor em casa, já começa a dar esporro. Sabe, a gente nem sabe por que isso tudo tá acontecendo, mas fica lá se vingando, não mostra compaixão nenhuma, muito menos amor. Por isso que eles são ótimos de fazerem as comunidades os admirarem. E é por isso também que é muito fácil eles difamarem as pessoas depois que o seu relacionamento acaba. Eles conseguem difamar e acabar com a gente, né, quando o relacionamento acaba, porque eles sabem que ninguém vai acreditar na gente. E se ele falar o que for, a pior mentira ou a maior mentira sobre a gente, todo mundo vai acreditar nessa pessoa. E sabe, outra coisa que é horrível é que quando isso acontece, muitas vezes, se a gente vai falar com alguém, uma coisa horrível que essa pessoa fez com a gente, quer dividir com alguém, porque a gente fala, meu, essa pessoa não pode ser uma pessoa pública. Essa pessoa fez isso, aquilo e aquilo outro comigo, falou desse jeito, se mostrou uma pessoa completamente diferente. Outras pessoas precisam saber. Então a gente tá lá querendo ajudar os outros, mas eles todos acreditam nele. E as pessoas vão falar pra gente, ah, mas será que você não está sendo muito injusto? Será que o problema não está com você? Né? Será que não é você o problema? Então a gente fica lá se duvidando, será que sou eu mesmo o problema? Porque está todo mundo falando isso. Então a gente acaba sofrendo gaslighting dos outros, nem deles mesmos. Que com certeza não é o santo caridoso que você é casado ou casada. Isso acontece nas famílias também. Por exemplo, quando você tem um namorado ou uma namorada narcisista, um esposo, uma esposa narcisista, e você vai na casa dos seus pais e eles vai também, ou ela, se for uma narcisista mulher. Daí eles conhecem a sua família e fazem de tudo para sua família, levam presentes, dão coisas para as crianças, né? Todo mundo admira essa pessoa. Nossa, como você escolheu bem. Olha que pessoa perfeita. Ele te faz muito bem, isso e aquilo. E daí, quando você volta para casa, ele vai e abusa de você de um jeito ou de outro. E é por isso que é tão difícil, às vezes,
as famílias acreditarem na gente mesmo depois que o relacionamento acaba, porque eles também foram manipulados pelo narcisista. Esse narcisista comunal conseguiu manipular a nossa família inteira, porque, sabe, eles. Gente, isso é tão ridículo, porque me faz lembrar, sabe, quando eu tava com um narcisista oculto comunal. Ele me dava flores, né? Ele era um estúpido, sabe? Ele era muito estúpido comigo, controlador, muito controlador. Ele me ligava assim sem parar, não podia fazer nada sozinha, que ele tinha ataque do pânico, sabe? É tudo mentira, depois eu descobri. Mas ele mandava flores para mim e tirava a foto das flores que ele me deu e colocava nas redes sociais e falava: olha só como eu sou. É o que eu dei pra Gabi hoje, como eu. E todo mundo falava: ai, como você é um namorado perfeito, ai, como a Gabi tem sorte, isso e aquilo. Mas ninguém sabia que em quatro paredes a história era completamente diferente. Mas eles, por isso que eles fazem questão de colocar tudo na rede social, documentar tudo de bom que eles fazem, para depois eles terem provas que eles podem usar contra a gente na hora da difamação. E se ele colocasse alguma coisa na internet, por exemplo, essa foto das flores, sei lá. E não recebesse tantos likes, porque ele, meu, ele colocava na internet, ficava vendo no telefone: olha só quantas pessoas gostaram, tá vendo só como eu sou? Você tem sorte mesmo, viu, Gabriela? Sabe? Mas se eles não conseguem receber o que eles acham que merecem, o quantos likes que eles acham que merecem, ou sei lá o quê, daí o humor dele mudava assim de água pro vinho. E ele fazia de tudo para me atazanar a vida. Ele até inventava, sabe, que eu devia ter falado alguma coisa para minha família porque ele não recebeu o reconhecimento que ele esperava. Então é lógico, né, que fui eu que falei alguma coisa de mal dele para minha família. Então você vê como a gente acaba falando menos e menos para nossa família porque a gente é manipulado. Então a gente deixa de falar para a gente não ter que sofrer as consequências do narcisista enchendo o saco depois. E também porque a gente acha que ninguém vai acreditar na gente, pelo fato de eles terem tantas provas que eles são pessoas perfeitas. Essa decepção que eles têm das pessoas acabam sendo descontadas na gente. Porque, pessoal, uma coisa que todos eles têm em comum, todos os narcisistas comunais, expostos, ocultos, todos eles não têm empatia, sentem que merecem tudo, mesmo sem ter feito nada para merecer, são arrogantes, se sentem superiores, são superficiais e vivem em busca de suprimento. Eles vivem em busca de suprimento. E o problema é que daí a gente mesmo fala, a gente mesmo, sabe? Ah, mas tudo bem ele ser assim, pelo menos ele faz o bem para a sociedade. Ah, mas tudo bem. Sabe, é o jeito dele, é o jeito dela, mas pelo menos ele tá ajudando a. Gente, a gente não precisa ser tratado como saco de porrada. Os comportamentos e as palavras das pessoas têm que combinar, né? Pra gente, com a gente, o comportamento da frente de uma pessoa tem que ser igual do que o comportamento na frente de outra pessoa. A pessoa é a mesma, mas eles mudam dependendo de quem eles estão perto. Todos os narcisistas são assim. Então, mesmo que a pessoa estiver salvando o mundo, se a pessoa estiver te tratando mal, é motivo de você não querer ficar com essa pessoa. E eles esperam ser tratados bem pela humanidade. Eles pensam assim: ah, eu tô ajudando a sociedade. Então, quando eu for nesse restaurante, eu preciso do tratamento VIP e que eles me coloquem numa mesa de frente pro mar. Você vê, uma coisa não tem nada a ver com a outra, mas eles se sentem tão inflados, se sentem tão importantes por fazer uma coisa para a sociedade que deveria ser de coração, deveria ser sem esperar nada de volta, né? Geralmente é assim que a gente faz quando a gente quer mesmo ajudar alguém, não é pensando no dinheiro ou na retribuição ou no obrigado. É querer fazer o bem e o resto é consequência. Mas eles fazem isso para a consequência. Então, daí eles acham que eles merecem tudo, que eles merecem tratamento VIP, que eles merecem que o garçom não saia de perto, porque eles se sentem tão importantes. Madre Teresa de Calcutá.
E uma coisa louca que acontece é que quando o grau de narcisismo é super alto nessas pessoas que são narcisistas comunais, eles acabam até ressentindo as pessoas que eles estão ajudando. Pode ser as pessoas pobres, ou os pacientes, ou clientes, o que for. Eles acabam com ressentimento dessas pessoas. A falta de empatia pelas pessoas que não dão tanto suprimento como ele acha que merece, ou ela merece, acaba sendo até visível. Sabe, se a gente prestar atenção, o tipo de tratamento com uma pessoa e com outra é diferente. Assim, eles podem parecer pessoas super empáticas e humanitárias enquanto jornalista tá lá, enquanto entrevistador tá lá, enquanto estiverem no programa de televisão, enquanto o dono do evento estiver lá, ou enquanto a sua família estiver lá, ele vai parecer, ou ela vai parecer uma pessoa tão humanitária, tão boa. A gente até volta a entender por que que a gente se apaixonou, né? Nesses momentos, quando eles não estão lidando com a gente. Mas tenho certeza que quando isso tudo acabar, essa apresentação, o evento, sei lá o quê, alguém vai sair sofrendo porque ele vai se vingar ou ela vai se vingar. Porque eles nunca acham que receberam admiração suficiente. Ou seja, pessoal, eles são uns hipócritas. Como todos os outros narcisistas também. Só que esses daí usam a sociedade, as comunidades, as famílias para conseguirem suprimento. Essa que é a grande diferença. Então, podem ser médicos, podem ser arquitetos, podem ser qualquer pessoa que tiver um cargo na sociedade que faça os outros os admirarem. Tá bom? Espero que vocês tenham entendido esse vídeo, que faça sentido. Me responde aí nos comentários se você conhece alguém que é assim, um narcisista comunal, e que cargo essa pessoa tem na sociedade, que eu agora fiquei super curiosa. Então, se você gostou do vídeo, não esquece de me dar um like, e se você gosta desse tipo de vídeo, dá uma olhadinha nesses daqui também, porque eu também acho que vão ajudar vocês bastante. Um beijo enorme, fiquem todos com Deus. Até mais.